Eu tenho um gato. Smell of cat everywhere. Fuck's sake. Dizzy, dizzy, hi, Suzy. Popótamos. Quem é feito da popota? Ela no verão normalmente não aparece muito ao balé, só vai na altura do Natal. Virou fufa É quando gorda, não, acorda. que não me aparece biquíni. O que o Gigi disse? O Gigi mandou uma bacurada qualquer que disseste. Virou fufa com o Leopoldino. A Leopoldina é fufa muito mais antes do que isso. Mas a saltar andas mais depressa, ou quê? Quando estás a cair. Cair não, quando estás numa rampa a descer. Se saltares, o gajo salta mais alto. Jump, jump, jump. Cabrão, e a cair por tua causa, cara? Eu? Sim, mano. Ok. E a tanta melancia? Melancia! Não, mirtilo! Apá, vou tomar assim na tromba, flan. Larga-me! Vai, croco! Cal croco. Jeans, conseguiu! Vai, pato! Outra vez, ganda clusterfuck. Ah, já não está. O que disseste? Ontem eu e o Chico tivemos a jogar um bocado disto e o caminho ficou entupido por melancias ali. A entrada da subida. Caminho ficou entupido por melancias. Essa frase tem piada. É, Paulinho? É? Não, não tem piada nenhuma, não tens piada nenhuma, tu. Foda-se. Caralho. Não tem piada não, Paulo? Não, não tens. Uma seca. Aborrecido. Vá, caralho! A corrida. Deixa eu descer aqui. Deixa o Chico tentar. Mas vocês fazem isto bem. Como é que fazemos isto bem? Ya, isto corre sempre mal. Como é que nunca passa? Mas é só ser dos últimos, esta merda. That's such a weird question, what the fuck you mean? We just. Olha aqui o trick. Concentra-te! Ah, não sou muito bom neste também. Vou atrás do Bora, outro. Bora! Dá lá, Wolf. Vai atrás do Pro. Jesus, olha, eu levou um bilhete, mano. Foda-se. Merda. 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 Vai. Abre-te, puta. Ah, merda. Para de brincar com a gravidade. Ah, merda! Opa, foda-se, olha, já me fodi. Era Paulinho Ventiliano. Estão bem à frente de vocês, cara. Olha um ovo. Fuck, meu! Porquê é que eu não levei? Já lá estava. Queres gay? Não! Ai! Não! Quem oh! Não apareceu? Oh! Quem ganhou? Eu não! Sei! Confuso. Não sei. Confuso. Deixa passar! Pá, deixa passar! Sai!
Solta, mas é, bora, bora. Põe-te em pé! Ai, não sei se dá. Não, não Não dá. sei, não sei. Este estaria Dá, mal. dá, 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 dá. Ai, outra vez. Aí, primeiro, fui eu. Pois tu? Nice. First place, sim. Ganhaste? Né? Way to go, Paul. Way to go, Paul. Nice run. Well, Sei I que eu penso. sneezed. É That's why sempre I que eu penso. sneezed. Esses dois estão tipo ligados, é esse? Ou então o. What the fuck, Richie? Oh, can't believe we've done this. Não, mas esse What the fuck, Richie? Deve ter um, mano. Eles mandam só um frisbee para o caralho. What the fuck, Richie? O Liverpool está interessado no Donnie Almada. So basically. Malen. Eu. O irmão do Mbappé assina o contrato de formação com o PSG até 2024. Mbappé. Depois haverá de dar Mbappé. Como Ethan. é que ele se chama? Mbappé Joaquim, em vez de Lutinho. Ethan Mbappé. Kylian Mbappé Lotin. Ah oui, le fromage. Frère Jacques. Porquê é que empurraram para lá? Porquê é que são mongos? Bem, João. E fiz merda. Foda-se, pá. Agarra-te, seu ovo de piso. Não! Merda, meu! Para de empurrar, Ah! caralho! Eu já ganhei um, Oh, velho. já empurraram para lá, meu. Porra! Deixa eu passar, mano. Atraso de vida, gente, mano! Pô, meu pai está uma coisa. Oh, pai, eu não acredito nisto, Sonic, de uma pizza! Quem? Qual Sonic? Tu! O que eu fiz? Dás uma rasa! Feito uma rasa? Uma marrada do caralho, foi que tu mandaste. Eu estava quase a passar ali e só apareces do outro lado, dás-me uma cornada. Ah, também não cheguei lá. We're Fucking done. cunts, meu! We're done for. Ah, no, we're not. Wait. Oh man, olha, Mata, mata. agora me dá. Oh, carrinho, vai, vai, vai. Come on! Ainda dá para o Sonic, acho. Não, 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 tá. Não deu para o Sonic. Não! A seguir, puta meu, os dois de corona. shit. Sempre acreditei-lo. O equipamento alternativo do Porto. Se não é bom, se vai com 15. É castanho. Não, caralho, é azul escuro. Suspiro com detalhes dourados. Quando é que o Porto muda de logo? Show de estaca. Acho que o símbolo tem. É que juro que não percebo. Como é que os gajos ficam contentes com um símbolo em que o tal dragão é um cagalhão verde por cima de uma coroa? Gajos do símbolo do Porto. O dragão que está lá. É tipo uma lesma, mano. Parece uma lesma. It's disgusting. Na Ah! chupa. Palhaço! Ai ai! Ai Filho ai! da puta, mano! Ui ui! Ui ui! Cabrão de merda, estás fodido! Vem cá, caralho! Quem foi? Vem cá, caralho! Foi esse! Fode eu agora quando falta 2 segundos, hein? Escolha tudo com pinipo! Com. Foda-se! Tesouro do Marco Paulo. Finis. Uma finais. Parte finais, caralho. Ainda cima com 7.
Faz buracos, mano, não tem que ser, pá. Build yourself a trap. Fuck that. Draw a dick. That's not a dick. Reventaram num cunhão. Faz buracos, boy! Não! Há muito pouca gente, meu! Dá like! Tem like porquê? Qual é que tens pena do gelo, é? O que é que se passa? O gajo não faz buracos! É bom e engraçado quando não mexe Kelly! Olha lá, agora um gajo não vê isso. Foda-se. Olha, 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 olha. Já ali já vem no buracão. Isto é a final? Yeah, boy, foda-se. Caralho, mano, esta é a final, mano. Há modos que só são finais, mano, não é tudo difícil. Deixa lá, come on, mas acho que eu dedico alguma parte do meu cérebro a este jogo, caralho. Foda-se! Man, era o que faz, pá, era o que faltava, foda-se! Era o que faz tal, mano. Era o que me faltava. Foda-se! E como caralho! Vai, eu! És o maior! Vai, vai ser uma galinha quando ganhares! Estou a sentir-te piadas! Pois a galinha vai. Isso que traça. Vai, ovo de merda. É que nem. Tu és um ovo de merda que nem biológico és, oh mano. Sou um ovo de merda. Ah, porra, mano! Faz lá, Chico. Ai, o quê, Duarte? Damn, man! Ai, que caralho! Estavas a falar do Chico? Você é tipo um. É tipo uma águia, tipo uma ave de rapina, mano! Não é, foi dentro, mano. Não vais para aí, Chico, estúpido. Ah, tem ali o boia para partir. Mas estúpido. Mas está ali um gajo que é capaz de ganhar. Agora ganhaste. Estúpido. Não, aquele gajo do outro lado é capaz de ganhar. Não é nada, é burro o outro gajo. O gajo tem muito tempo a partir agora. Ah, tudo perto um do outro também. Isto é tudo deles. Tudo, nosso. Já o gajo tem mais para partir do Chico. Salta Chico já para é... sair do meio, Chico. O outro gajo vai se foder. É, o gajo fodeu-se. Não! Não! Ai. Chico! Para este gajo. Borra do caralho. Vou te reportar, cara. Yeah, me. Mem, report. Offensive name. XXX Glow. Ah! Ainda dava para report aqui. Não, tirado. Ex-galor. XXX Glow.